Thank mm -hmm. you. Olá pessoal, chegamos! Chegamos em mais um Link Podcast! Pois é, sua tarde nunca mais serão as mesmas, porque a partir do momento que tem links, Link Podcast para tudo! Para tudo, porque nós estamos no ar, e estamos fazendo o melhor trabalho e junto com vocês levando essa engenhoca. Pra lá, mas para lá de Tecnológica, fazendo tudo acontecer nessa bolha digital chamado Link Podcast. Mas para que isso fique ainda melhor, que nós já caminhamos ali pra 520 mil inscritos, inscreva-se, desculpa, inscreva-se no canal, dê o um like e acione o sino para que você receba a notificação. Todas as vezes que um novo conteúdo chegar até vocês, tá bom? Então vem para cá, porque o nosso link está no ar e hoje nós temos sorteio e olha qual será o sorteio de hoje. O chapéu o chapéu mais desejado de Itapsirica da Serra, que é o chapéu que traz inclusive a imunidade ali pro próprio peão, pode estar na sua cabeça. Um desse já saiu. Agora eu quero saber o seu se você vai levar para casa esse chapéu lindão aqui da fazenda que é igualzinho, olha. Ele é de ele é muito bem feito, inclusive é o chapéu igualzinho, viu, pessoal? Que é o chapéu usado ali pelo próprio fazendeiro. Então, desce o dedo, comece a engajar bastante para que a gente possa fazer sempre o nosso melhor aqui no nosso Link Podcast, tá bom? Bom, pessoal, é o seguinte: olha só, a vingança é um prato que se serve frio. Pois é, eu falo, toma cuidado, não vamos subestimar a inteligência ou a força alheia, porque tudo pode acontecer e aconteceu. Jaqueline voltou fazendeira, pessoal. Agora, sossego de tapsirica da guerra termina, mas termina de uma forma muito mais muito, muito, muito bacana, da, daquela forma que nós gostamos e queremos, inclusive, ver. Dedo na cara, tudo aquilo acontecendo, e com a volta de Jaqueline, aí o grupão já começa realmente a querer entender o que está acontecendo. Eu só fiquei triste, eu não gostaria que ela tivesse voltado. Fazendeira, porque eu queria que eles tivessem uma resposta realmente do público, a resposta que eles tanto querem, né? A resposta que eles precisam, a resposta que eles fazem, porque eu, eu tenho, porque o público vai colocar ela para fora, aquelas coisas que nós vimos e que nós sabemos exatamente como é que funciona. Mas, mas, dona, dona, é, Jaqueline volta e volta com toda a força. Agora eu quero dizer uma coisa para vocês: que lavada na alma a dona Cariúcha levar praticamente aquele doce, doce esporro de Adriane Garisteu e desmentindo Cariúcha em rede internacional, ou seja, ela tentou ali cavar junto com a dona Camilinha Simeone, que é uma grandíssima mal caráter, ela conseguiu no jogo, tá bom? Mal caráter dentro do jogo. Tudo que eu estou dizendo aqui, eu estou dizendo dentro do jogo. Acabou o jogo. Pronto, acabou. Agora que a Dona Camila Simeone está fazendo um papel muito baixo, mas muito rasteiro e muito sem noção, isso sem dúvida alguma. Agora que ontem, quando teve o var, todos ali calaram a boca. Ah, mas isso sim, isso aconteceu e aconteceu com força porque quando Adriane Galisteu volta e diz para Cariúcha não tem absolutamente nada a ver com doença ela disse o seguinte se você cuspir você será expulsa então ou seja ela ela, ela trouxe o var porque parou com aquela mobilização que estava ontem aquela mobilização idiota na internet porque a gente sabe que a internet e olha, Tá certíssima, mas tá certíssimo a Rede Record de começar a fazer esse tipo de coisa nos realities, porque eles não estavam fazendo isso antes. Mas agora tem que começar a fazer. Sabe por quê? Porque começa, e é bom porque desmente a internet também. Porque a internet pega o recorte, joga no ar e todo mundo compra a ideia. E aí, quando vem realmente o VAR e vem toda aquela história, ah, que deleite que é para nós que, traba que trabalhamos com a informação e que e trabalhamos com a verdade. Então, ou seja, isso é maravilhoso. Quando o VAR chega, o VAR chega de verdade. Daqui a pouco comigo também, nosso querido Ricardinho Ventura. Não minta pra mim, não minta pra ele, não minta pra ninguém, porque se você mentir, você já sabe que você será desmentido também, igual ontem, Cariocha, em rede internacional. Mas falando em rede internacional e desmentindo todo mundo, pode chegar, Ricardinho Ventura, querido. E já com o chapéu do fazendeiro, <laughs> ah, meu amigo. Que está sendo sorteado hoje. Hein? Ah, mais um? Mais um. Muito você bom. Você tem que você chega aqui e você sorteia chapéu, é, né? Porque você é chique, é muito entendeu? Bom, né? que você, tô... é um, você é um homem de qualidade muito e precisa... Obrigado. Não pode se, simplesmente, no seu dia, sortear qualquer coisa. Tem que né? sortear o chapéu do fazendeiro é isso, esse exatamente está <laughs> na minha cabeça, vai para sua casa, fique atento que você vai responder a pergunta... e aí você vai ser sorteado... uma das pessoas vai ser sorteada... e você vai receber no conforto do seu lar. Do seu lar. E para você ganhar... você precisa ser do território nacional... responder no chat... seu nome, a cidade que você é... o teu e-mail você tem que deixar público... e também aproveitar e fazer o quê? E responder a pergunta... que hoje é... você achou que Galisteu interferiu no jogo? Então vai lá, aproveita, desce tudo... Vocês acharam que a Galisteu interferiu no jogo? Então responda também a nossa pergunta para que você possa ganhar o seu prêmio hoje. Agora, aproveitando, já chegou um super chat. chocado que a produção se manifestou nessa temporada repudiando atitudes criminosas e a temporada passada passou muito pano para a Deolane e a corja dela. É que, na verdade, o oh, querido. Pedro, é, o Pedro Merighetti. Pedro, beijão para você, obrigado pelo superchat. Eu acho que quando as atitudes, elas são novas, né, ou quando começa a realmente reverberar uma questão como a da a, a edição anterior, sinceramente, eu acho que todo mundo ficou sem saber como agir, né? Aí, vocês não têm ideia a correria que é. Aí, a gente corre... Corre no jurídico para reavaliar cláusula por cláusula, tudo que tá o que está acontecendo, o que pode, o que não pode fazer, quais são realmente as probabilidades, existe uma brecha para colocar para fora, não existe. Então, não é dessa forma que a gente pensa que tem que ser, simplesmente chegar lá, escancarar, abrir a boca e interferir. Existe muita coisa por trás. Então, ou seja, quando o um programa entra no ar, no caso da fazenda, da, magno... da magnitude, do tamanho que é reality show, quando ele entra no ar, ele já está vendido, já tem anúncio, já tem patrocinador, já tem muita coisa envolvida. Então, simplesmente, não dá para você ir tomando qualquer atitude que realmente possa prejudicar. Mas eu entendi a sua indagação e eu acho que, de repente, sim. Mas com essa, com essa questão ontem, vindo através da própria Adriane Galisteu, que coloca o VAR e depois desmente a própria Cariúcha em rede internacional... Isso, para mim, foi um deleite, Ricardinho. Deleite? Foi. É, então, já pegando o gancho aí, é, que ele falou, como é que é o início da frase dele? Como é que ah, foi? Ah, que ele falou aqui... É, o... chocado, né? É, né? chocado que oh, a produção... Seria o contrário, né? Se manifestou. Se, mas... mas chocado, assim, acho que é de coisa boa. Entendeu? Tomara. É, chocado, né? Tomara. Por quê? Porque ele está tá fazendo a comparação com o caso da Deolane, o ano passado. Tomara. Porque, assim, o que a gente viu? A gente viu, justamente, uma evolução da é, de colocar ordem em algo que estava é, se tornando criminoso Ah mas na anterior não foi feita ótimo evolução evolução é isso dizendo você não permanecer no erro talvez as pessoas pudessem interferir em alguma forma ali poderiam não me lembro exatamente se a Deolane cometeu ou a, a trupe dela ali cometeu algum crime, crime é, de verdade. Os assédios que foram cometidos por ela foram. É, não, bem foi. Melhor. Mas era assim, o xingamento, né? O xingamento, é, a injúria, é, essa coisa As toda. As ameaças. Enquanto você não leva para um, uma situação, é, você não vai cível. fazer. Por exemplo, você não vai fazer uma denúncia, é isso. Exato. Agora tem coisas que já são crime por própria natureza. Você está entendendo o que eu quero dizer? Então Vamos lá. Crime pela própria natureza. É. Então vamos lá, se você, <laughs> se você me xinga, você fala assim, é, sei lá, Ricardo, você é um idiota, você é um bandido, sacatrapa, é, você é um cara desprezível. Eu posso chegar e falar assim, ok, tô nem aí para você. Agora, se eu levo isso adiante, eu posso transformar isso ou não em júri de difama difamação. Agora, quando ela diz que a Raquel... Ela é preconceituosa. Né? Que ela é racista. racista. Por conta da Simeone, que né? É... Porque a Simeone Não, é que fez toda. Gente, que mau caráter, né? Muito feio, né? Que mau caráter. Bom, a... bo... eu tenho Ai, várias olha, anotações aqui. Eu vou aqui, dizer viu? uma coisa, sabe? Eu prefiro abraçar um dromedário do que abraçar a Simeone, sabe? Porque, olha, eu vou te falar uma coisa: que mulher desagradável, rasteira, joga por baixo, vai na sombra dos outros, sabe? Eu, eu, Pilhando eu... também. É bem feito para as duas. Eu quero que as duas. Sai. Porque você vê, né? A, a Simeone, a, a gente pode até pegar um popurri dela aqui, é, ela, ela tá jogando para todo lado, né? que Por exemplo, tem um momento que ela fala assim: Imagina se a Natália tivesse voltado, isso aqui estaria um inferno. Ou seja, falando que os CRIA, de repente, já tá uh, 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 como era na edição passada, quando voltava alguém da turminha da da, da, da Deolane. Deolane, era um era um inferno mesmo, né? E quando voltava alguém do outro e lado o Brasil tava amando, é, né? O, gru e, o grupo A o e, e aí tava, eu, amando. E eu, eu tava não, eu tava odiando. Não, né? não, mas eles achavam, e... é. ah, é, eles, achavam, eles que que achavam que tava amando. E aí você percebe que a Simone ela fica fazendo esse leve trás, esse leve trás, até que chega é, nesse ponto dela falar assim, ela falou que é doença, ela falou que é, tava com medo de, de pegar alguma coisa e tal. Tem dois pontos bem interessantes aí, o Felipe. Primeiro, que não existiu. Esse é o principal claro. A mulher ouviu coisa que não existia. E aí tem uma coisa interessante, que você percebe que a Raquel, ela já começa a não ter nem certeza se ela disse ou não. Olha, quando você está no, no ápice das emoções e alguém fala alguma coisa, você vê que ela, na hora, não se defendeu. Dizendo, não, mas eu não disse nada disso. Ela já começou a dizer, não... Mas a doença ela pode vir pelo sangue, pela urina, pelo sêmen, pelo, pelo até pela, pela saliva. Ela começou a se justificar, acreditando que ela tinha falado. Então esse é um ponto muito importante. O quanto é possível você mudar a realidade quando você está sobre forte emoção e você tem alguém que constrói uma narrativa muito boa. Essa é a base do relacionamento patológico, sabia? Uhum. Essa é a base do relacionamento é, é, é tóxico, porque você começa a acreditar que realmente você fez aquilo. Você entendeu? Vou dar um exemplo. Acontece muito isso em casais patológicos aí, tanto homens quanto mulheres, viu? Uh, o homem chega e fala assim, cumprimenta lá numa mesa, ali, numa reunião, seja lá o que for. Uh, a moça vem, oi, tudo bem tal? Ah, muito prazer tal. Aí quando ele volta, a mulher fala: Você precisava disso tudo? Mas disso tudo o quê? Não, você viu que como você olhou para ela? Você viu como você pegou na mão dela? Você viu o sorriso que você abriu? Aí a pessoa começa a entrar numa. Então, na verdade, a base da relação tóxica é a distorção. Uma das. É uma, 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 uma das balas que são usadas para você destruir a mente da pessoa. A pessoa começa a acreditar que realmente ela fez alguma coisa. E você vê, a Sherazade é besta? Não. A Sherazade é uma pessoa vivida? Sim. Mas daí como que a gente chama essa pessoa que embute esse tipo de história na outra? Manipuladora. Manipuladora e Manip... mau caráter. E aí, com certeza, está junto, por quê? Porque ela está fazendo algo que. está é, é, fazendo com que a outra pessoa se sinta culpada sem selo. A, a, a Raquel já estava é, acreditando que tinha falado aquilo e ela já começou até a se justificar. Você vê que ela começa a fazer ali um, o, o, a declaração da OMS, né? Olha, o contágio é pelo isso, por aquilo, por aquilo. Inclusive pela Saliva também. Porque ela começou a falar, cara, será que eu falei isso? Você entendeu? Então é perigosíssimo pessoas assim, perigosíssimo. E ela pegou algo ali que você fala, gente, mas então agora, a partir de agora, dá para acreditar na Simone? Não vai dar para acreditar porque a mulher distorce de uma maneira absurda. É... Não ficou feio para as duas? Não muito, muito. Ficou e a caruja obviamente duas. comprou porque a Cariuja também nem ela lembrava da situação, comprou e aí começou aquilo que a gente tinha falado. Ela já começou com essa situação do quê? Não, você falou disso porque eu sou negra. Porque. Onde é que tá? Ela até falou assim. Porque, ó, e você tem que falar assim, ela ó, foi, no ao vivo. Ela... Eu sou preta, eu sou preta, como se a característica fosse o que a gente chama da carta black, né? O carta black trunfo. Não fale nada contra mim, porque eu vou falar. Você só tá falando isso porque eu sou preta. Isso é muito feio, isso é muito baixo. Quando a pessoa cata uma característica dela e se defende atrás dessa característica como ela só fosse aquela característica. Ou tendo um salvo conduto. Quem fez isso? A Nájila, quando começou a defender a. Como é que chama a menina lá que fez a. que ganhou agora como fazendeira? Como é que chama? A Jaque. A Jaqueline? Uhum. Então. Você viu que quando o Black vai falar. Ah, você vê que você fez! Você é, acabou prejudicando todo mundo. Ela, não brigue com a mulher, não seja opressor. Como assim, opressor? Ela usa da carta da mulher? Por quê? Porque é um homem falando com a mulher. Então, você não pode falar nada. Você não pode levantar a voz, você não pode se ficar estressado, você não pode brigar pelos seus direitos, porque ela sacou da carta da mulher. Sei. E ficou feio pra caramba também. Olha só, a Thaís Rosa tá dizendo o seguinte: mandou um super chat O jogo da Cariúcha, Simeone e Márcia é maquiavélico e nojento. Felipe e Ricardo, adoro vocês. A Muito Thaís obrigado. Rosa tá mandando um beijão aqui pra gente. Olha, é, a gente tem o VAR, não tem, Léozinho? De, de, do que aconteceu ontem, principalmente ontem lá em Itapsirica da Chama, quando a Galisteu mostra o VAR e depois eu vou mostrar. Para vocês também, a Galisteu dando aquele pito, mas aquele pito gostoso na dona Cariocha. Bora ver o Leozinho. Eu não estava guspindo, eu estava falando alto, ela falando que estava com medo de pegar alguma coisa, alguma doença. Eu não tenho medo de você, as não, não, não palavras não. Eu não tenho medo de você. Não não. Não não, que você vai ser. Você pode ser expulsa, ela fala. Você inclusive. pode ser expulsa em nenhum momento a Raquel Xerazade falou que estava com medo de pegar a doença. Em nenhum momento a Raquel Xerazade falou sobre isso. A Raquel Xerazade falou: não cuspa porque você pode ser. É, não cuspa porque você pode ser expulsa. Agora vamos ao pito que a Galisteu deu ontem, Leozinho. Se na hora que tiver no pontinho aí, você já pode jogar. Vamos lá então, vamos ver. Hoje eu tô aqui diferente. Porque eu tenho um assunto sério para falar com vocês. Então vamos lá, pessoal. Antes de seguir com o programa, eu quero dar um recado importante para todos vocês. Prestem bem atenção. Agora atenção nesse primeiro detalhe. Parei. Claro para aí. Que se fosse necessário, para aí. vocês sobre temas. Fala. Então, primeiro vamos ouvir esse primeiro, ah, já que você dá para parar. Quer ouvir? É, e aí eu vou pedir o Leozinho, para, tá bom? Manda bala, que eu quero dar uma, uma dividida, porque ela deu dois recados. Ela deu tá. dois, vamos lá, vamos pro o primeiro. sério racismo e homofobia, certo? É. Então pronto, chegou esse momento. E eu falo em nome da Record, da direção do programa, em meu próprio nome. Na última madrugada, no meio das discussões, foram ditas frases a um peão e a respeito dele, com um teor homofóbico. Trava, você sabe qual foi? Sei. Que, a, na... é, que eu não vou ficar repetindo Sim, aqui, né? Mas, mas foi... eu vi, ontem a gente falou disso a tarde inteira. Ah, é? é? Não, não falamos foi, foi isso qual? Ontem. Foi da Cariúcha? Foi da Cariúcha com o Lucas. Que ela fal... E depois. Falou Yuri, da sexualidade dele, não é? A sexualidade dele. Então. É, chamou ele de. É, é, eu tinha barata assim, e depois né? o Iuri também chegou e falou falou que ele ele tipo gostava de felação, vamos dizer Sim. assim entendeu então, então é, ou seja é, falou isso é isso e, <laughs> e, e antes também lá quando ela pega e diz né se eu abrir a minha boca eu acabo com tudo é, foi a partir daí é. que puxou o cordão então, para começar a duvidar é, da sexualidade é filho, do rapaz para... o oh, caramba Alguém chegar que fala assim não eu vou acabar com você por conta da sua sexualidade. sexualidade. Você tá entendendo? E ela que se diz tão amiga dos gays, é, não, né? Fala, é, que ela é bonita para caramba, eu... né? Tenta. Ela é bonita para caramba. Vamos lá ver o Ricardinho. Muito chato isso. Vamos lá. Independente da orientação sexual de alguém, isso é inaceitável. Não estamos alertando vocês só porque nós estamos em rede nacional ou num jogo não, tá? O que eu vou dizer agora é algo que todos nós, enquanto sociedade. E ela vai murchando, né? Foi... Vida, ela já sabe que é com eles. Em casa, né? no trabalho, com os amigos, aonde quer que seja. No mundo em que vivemos hoje, já passou da hora da homofobia ou qualquer outra LGBT-fobia acabar de vez. E para que ela acabe de fato, só depende de nós. De todos nós. Não existe nem pode existir mais espaço para esse tipo de comportamento. Muitas pessoas no Brasil e no mundo sofrem todo tipo de humilhação, assédio e discriminação por conta dessas questões. Então, que cada um de nós, cidadãos, seja a força de transformação para que esse tipo de comportamento acabe de uma vez por todas. Isso vale para qualquer tipo de discriminação: racismo, capacitismo, questões. Agora, uma éticas. pergunta, Felipe: você acha que as pessoas. Porque, vamos lá. É, ela diz tudo isso aí. Uhum. né? Ah, a Galisteu, uhum. mas não identificou. Você acha que quem só assiste em casa, não assiste o Play Plus, vai identificar essa fala dela? Ela, ela, eu, eu, ela não pode identificar, porque senão ela aponta e ela acaba com o jogo do outra, da outra pessoa. Então, mas você não acha que ficou meio estranho, tipo, você uhum. é, está entendendo o que eu quero dizer? Porque na sequência foi bom que depois ela veio falar o quê? É... Não, porque Olha, eu acho e... que, na verdade, o bicho pegou. Ali, eu acho que você não pode entrar muito nessa questão também entendeu porque você tira a, a você, naturalidade do jogo a, a, você, vai, você vai simplesmente romper o jogo e tirar a naturalidade Sim. dele e, aí, ponto. e outra vai ficar entendeu? muito também abstrato que tipo que que pode que que não pode é isso onde eu entro onde entendeu? eu não entro então assim ela foi geral que ela falou legal. que a record não admite isso. que a e o direção pião outro pião. que a gente não gosta desse tipo de coisa é. não é legal nesse Gostei. mundo que a gente vive Compreende. não é bacana ok e agora a Ana Benatti está dizendo o seguinte: também mandou um super chat. Boa tarde, esta Cari Bruxa foi a maior decepção. Passando vergonha o tempo todo e se achando a lacradora. Pois é, mas solta o dedo, DJ. De isso. O que for. Eu lá. não preciso nem lembrar vocês que esse tipo de atitude é crime e a insistência <laughs> nisso pode levar até a expulsão do programa. São assuntos sérios e que merecem ser tratados com todo cuidado. Ok? E aí, não vai ter a segunda parte? Aí não? agora eu quero o um momento em que a Galisteu chega e desmasca. Cara, mas desmascara, eu gosto disso, gente. O jornalista gosta de desmascarar as pessoas, gosta de ir lá e puxar a máscara, sabe? Faz a sua risada. <laughs> Ai. Eu preciso gravar essa, essa risada, viu? Olha lá, Leozinho. Talvez vocês não lembrem exatamente do que eu digo, mas o público viu o VT das Atividades das Flores. E a Raquel não falou sobre transmitir doença. Ela disse: não cospe em que você pode ser expulso. Tome! Olha o olho dela abrindo. Agora, hum. eu, eu conto com a ajuda de todos vocês. Sorrisinho um feliz. Vencimento. Seguimos o jogo com posicionamento, porque tem que ser, com atitude. Mas sem entrar em questões que não são admitidas. Dito isso. É isso aí. Em questões que não são admitidas. É isso aí, cara. Para de ficar tentando lacrar em cima do super trunfo de. Não. Porque... Ah, sou negro, sou mulher, sou gay, sou pobre, sou rico, sou velho, sou novo. Você entendeu? É, eu acho que isso tá chato já, sabe? Já não é mais o momento disso. Não. O povo já não quer mais essa lacração. Tanto que ontem a gente viu a manifestação na internet. O povo já tá de saco cheio disso, sabe? Não há... Ninguém mais quer ficar sabendo de mimimi, de história tal Porque eu acho que em três anos que nós tivemos aí, que isso foi extremamente maçante, que se você, você não você encontrava uma pessoa, você não sabia se você dava bom dia para ela, se você passava direto. Você via uma pessoa, você falava ela, ele, o que, que ela é. faz, o que, que ele faz, enfim. Nós somos nos readequando a viver essa nova fase, essa nova vida no mundo, que até então... Obviamente, eu também não sabia tantas histórias como o próprio Ricardo, enfim, por mais que a gente tivesse acesso à informação, porque todo ser humano entra no automático mesmo e segue a vida. Mas. Quando a gente começa a entender o que acontece nesses últimos três anos, principalmente durante a pandemia, nós tivemos muito acesso, muito acesso a esse tipo de história e essa história veio com força. Só que agora todo mundo já sabe aonde estão todos os fatos. Obviamente que ainda tem gente que escorrega, sim. Agora, quando vai na maldade, como a dona própria Simu, Simeone chega para a dona Cariúcha e fala assim: Não, o que ela quis dizer para você não foi coisa de, de expulsão, não. Ela quis dizer para você sobre doença. Para você não, não, é, você não transmitir doença para ela. Foi isso que a dona Simeone fez. Ou seja, aquela manipuladorzinha do mal, sabe? Que vai com o um joystick atrás, falando assim, vai para a esquerda, vai para direita. E a tonta da Cariúcha foi lá e comprou. Tonta não, né? Porque eu acho que quando você tem realmente uma base ali, você sabe do que é certo ou errado, você realmente acaba entendendo. Bom, é o seguinte. Desce o dedo no like, pessoal! Inscreva-se no canal, dê o like e acione o sino para que vocês recebam notificação todas as vezes que um novo conteúdo chegar até vocês, tá bom? E hoje nós vamos sortear o quê? Chapéu! Hoje nós temos chapéu, que é o mesmo chapéu que é colocado na cabeça dos fazendeiros, também está colocado na cabeça de Ricardo Ventura, não minta para mim. Olha só, esse chapéu lindo de couro, todo costurado, enfim, feito à mão, é uma coisa maravilhosa. E um chapéu desse, pessoal, não custa menos do que 600 reais ou mais. E se você quer ter um chapéu desse na sua cabeça, você tem que fazer o seguinte: você tem que ser do território nacional, você tem que mandar no Chat o seu nome, olha, presta atenção. Seu nome de onde você está teclando. Cidade, enfim, tudo direitinho. O seu e-mail, deixar ele aberto, que é pra produção poder entrar em contato com você, e responder a pergunta. Você achou que Galisteu interferiu no jogo? Vocês acharam que a Galisteu interferiu no jogo? Pode descer o dedo e vamos fazer tudo acontecer aqui no nosso link podcast. Vamos lá. Só mais? uma dúvida. O, quando a pessoa responder, ela pode colocar o e-mail dela também na resposta? Vai valer o da semana. Da... Semana passada ou não? Lembra que a gente ficou. Primeira vez tinha que estar tá desbloqueado, mas tinha muita gente que não sabia como agora fazer isso Agora tá eles, é. eles aprenderam. Está dando não super certo. Eles aprenderam desbloquear. Não precisa mais colocar o e-mail na. Não, então, agora está dando super é, se tá, certo. Beleza. Todos os, os, os que a gente está sorteando tá, agora. Está disponível. Tá o... É, porque vale a pena, né? Agora, a Vamos Raquel Você que manda. A Raquel, ela sem dúvida, pessoal, eu acho que isso é uma própria opinião, né? É, eu, a, a Raquel, ela trouxe um novo para o reality show, né? Ela trouxe uma atitude que talvez a gente não soubesse que existia. Ela conseguiu realmente ser a, o grande diferencial e a grande novidade, principalmente quando ela vem com esse discurso. Claro. Eu acho que ela foi cancelada um pouco antes de entrar no jogo pelos coleguinhas, né? Pela imprensa, amiga, né? Que onde já se viu uma jornalista participar de um reality show. Como podemos deixar isso acontecer, sabe? Então, ou seja, ela pegou, talvez tenha entrado cancelada justamente por causa dos coleguinhas que não ficaram contentes com o que ela realmente trouxe. E mais, eu acho que a, a Raquel, ela tem uma história que ela coloca por Terra, toda aquela questão da harmonização da mulher toda, toda é, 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 produzida, produzida, é harmonização, é o corpão, é a malhação, é, é, sabe, são os excessos que a gente vê hoje nessas produções, inclusive que as mulheres estão ficando todas em 3D. Aí a gente olha e fala assim: não, e a Raquel não precisou de absolutamente nada disso. Ela simplesmente, com os argumentos dela, ela leva o jogo adiante, ela faz tudo acontecer. É isso também, Ricardinho? Eu acho, eu, eu acho, inclusive a gente começou a ver isso. É, eu acho que a resposta do público em relação a isso já veio desde o BBB, né? Quando a moça ganhou, que ela era totalmente fora do padrão. Como é que chama a menina? Você lembra que ganhou o BBB? Ah, que, a médica... Que, que, a médica... Ah, eu esqueci. Eu a loira que, é... que era o parzinho lá do, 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 do sapato, né? É, ela não era... Ela era uma moça normal, normal, né? Com corpo normal e tudo mais. Até eu lembro que uma vez ela, ela se questionou para alguém falou, será que eu tenho que estar aqui? Será que... É, Amanda. Amanda. Será que eu tenho que estar aqui? Será que é, eu tenho chance nisso aqui? Será que o público quer isso aqui? E acabou é, sendo vencedora. Eu acho que a Raquel. Mas ela... foi uma grande zebra, porque ali Sim. naquela. Aquela edição foi tão louca, mas eu acho foi tão que ruim, foi, que, tipo... foi bem flopada. Mas eu acho que foi importante esse, esse ganhar, né? Porque ela, ela era médica e era médica. Era, era isso, igual a Xerazade. O que, que a Xerazade é? Jornalista, âncora, e é isso que ela é. Então, ela não é isso mais alguma coisa. Ela não é isso mais a representante de alguma bandeira. Ou ela é isso... Ela não é isso mais influencer. É. isso Ela não é isso mais ah, uma -er. marca. É. Ela é isso... Não, ela é, ela é o que somente o que ela é. é. Ela, vive, ela vive do jornalismo. É isso aí. Né? Então, eu acho que tá muito bacana. Eu acho que o jogo ainda está muito no começo... Eu acho que ela peca algumas vezes. Vamos, vamos, por exemplo, quando ela chega para a Cariúcha, né? Por mais que a Cariúcha é, seja mal educada, seja o que é que a gente viu, que ela é realmente uma pessoa é, que não tem educação. Resumidamente, é, Ela não tem educação. Ela não tem modos. E ela diz que não vai, inclusive, é, se preocupar com isso. Ah, que se dane que eu estou em conjunto aqui, que se dane que eu estou... Tô... Eu vou fazer como se eu estivesse na minha casa e ponto. Né? Porque é assim que eu atuo na minha casa e é assim que eu vou atuar em público. Nossa, que medo. É bem feio, é bem chato. É a mesma coisa que eu fosse te visitar você na sua casa ou que nós dois fôssemos visitar um terceiro e ah, vamos falar aqui. Aqui não é a nossa casa. A gente se encontra aqui. Claro. Então eu vou atuar com você aqui, que é a casa da Record, do jeito que eu atuaria em casa... Porque eu acho que é legal, me sinto à vontade? Não, a gente vai respeitar as regras daquela casa, que não é nem minha nem sua, mas é uma regra de boa convivência, que é natural. É respeitar o outro. Né? É fazer é, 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 com que você seja agradável para que as pessoas sejam agradáveis com você. Agora, quando ela chega para. Foi lá na, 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 na dinâmica dos vasos lá, ela fala: cala a boca, cala a boca. Não é legal isso. Você percebe que ali é naquele momento que a pessoa perdeu. É, o prumo. Sabe quando a Raquel fica cala a boca! Cala a boca não, cara. Ela podia falar assim, tem educação. Tem educação. Pronto. Aí é outra história. E ela já falou isso umas duas ou três vezes. Então a Raquel, quando ela perde a estribeira, ela mete um cala a boca. E não é legal. Ninguém gosta de receber Mas eu um... Mas falar uma coisa? Diga no meio... lá. No meio daquela loucura toda. <laughs> Sim. Sabe, que as pessoas não deixam você falar. As pessoas não permitem que você fala. Elas não têm educação. Algumas. Então, eu acho que, às vezes, infelizmente, você tem que descer ao nível, pegar e falar, cala a boca! Porque daí acho, que as, acho que a pessoa entende. Ela vai entender. entender. É. é. <laughs> entendi, entendi. Entendeu? Entendi, deixa eu fazer o, falar o dialeto da. Pois é, porque se você fica nessa, tipo. É, é, não, mas acho você que não, não dá. tem educação. Mas, mas é que tá, mas com a, com a cara, sabe? Aquela coisa assim, tipo assim. Olha aí, ó, É a prova, você não tem educação. Olha aí, você não tem educação. Você não tem educação, você não para de falar, você não tem educação, não é o seu momento, você não tem educação. Você não está deixando o, a, a Record é, desenvolver. Olha aí, o programa a Galisteu, você não está deixando a Galisteu desenvolver o, o, o brinquedo aqui, a dinâmica. Você é dona da dinâmica? Não, então, por favor, né? Contenha se Sabe? Mete um. Sem esse. É lógico, falar de longe é uma coisa. Quando alguém está metendo o dedo na tua cara, cuspindo na tua cara, é obviamente que é outro. Mas quando você manda alguém calar a boca, cara, a pessoa não vai calar. Você tá entendendo? É a mesma coisa. Imagina, seja lá a discussão que for, mesmo você sabendo que você tá 100% errado, quando alguém fala cala a boca, você não vai falar assim. Só se for minha mulher. Se minha mulher mandou eu calar a boca, na hora. Senão vem sapatada. <laughs> Brincadeira, mas se alguém mandar, isso é fatídico. Pergunta pro chat. Vê uma discussão quando alguém fala cala a boca, você não vai calar. Só a nossa mãe quando falou assim, eu não quero ouvir um pio. E sempre alguém falava assim, pio. É verdade. Raquel rebate Laranjinha. Quer ver? Vamos lá, porque ontem ela rebateu Laranjinha e eu gostei bastante também. Temos imagens? Temos. Vamos lá. Vou dar o um Colorado para Raquel. Uhum. É. É. <laughs> Pode dar, mas não, não faça. Fazendeira, Tudo sobe o fazendeiro, que fazer. Laranja. Não. <laughs> mas a culpa pula pula. vai ser sua da punição. Mas, aí, mas não tem punição. Tem. Que fazendeiro, se, só se o fazendeiro não fizer. Porque se o peão não faz, é o fazendeiro que tem que fazer. Ah, mas o que, que você achou disso aí? Ela falou, eu não vou fazer o cavalo. Se eu, não fiz, se eu não quiser fazer, eu não faço. E daí o fazendeiro vai ter que fazer, como quem disse. É, tipo, é, deu uma. deu uma. Mas aí, aí é que tá. Você sabe que nesses pontos que eu acho que talvez ela ainda precisa crescer no, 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 no jogo, eu acho. Que é, Tem coisas que não, você. Ricardo, não, é porque você não passou por lá. O cavalo é o mais difícil de se não, fazer. Não, eu sei, mas eu tô dizendo o jeito que ela fala. E eles estão colocando, e ele tava falando numa, numa de vingança. Se eu voltar a fazendeiro, eu vou colocar ela no Colorado. Ela já ela entendeu que é uma atitude de vingança. Sim. E ela chegou e falou: não. Não, pois é, cara. Porque, mas não todo mundo vai ter que aí, passar por ainda, ali. Ele ainda, ainda, obviamente que eu achei isso maravilhoso para jogo é maravilhoso. É. Ela ainda reverte a situação, ainda coloca tipo vamos dizer né aonde no devido lugar do próprio fazendeiro caso ele voltasse ainda pega e fala para ele assim aí ah, eu não faço porque e aí daí quem vai, vai se, vai ter se que ferrar fazer, é você, é você. Entendeu? É, e aí tanto que ele fala assim Ixi, então acho que eu não vou nem botar porque se eu botar eu vou ter que fazer entendeu mas é, mas é como eu falo assim existem alguns diálogos ali que poderiam é, ter mais tato sabe tem um, para, de repente não deixar, sabe, uma pontinha de fora pro público falar: ah, como o André deixou aquela vez. Agora, uma assim... coisa só que eu acho que ela tem que se atentar daqui a pouquinho é ela é, se ela não abrir o olho, o André começa a atrapalhar o jogo dela. Até porque um só tem que ganhar. E Entendeu? por falar nisso, o André, eu, assim, é, excetuando aquele momento. Que eu, que, eu, que eu ia terminar de falar, que é quando ele fala... É, acho que era o... Não era o Shai, era o fazendeiro lá. O, um dos, acho que era o WL lá, não sei. Algum deles lá. É, porque os dois são iguais, né? Para mim, o, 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 o WL e, e o Uri, para mim, são é a mesma pessoa, né? Ainda mais agora que eles pintaram o cabelo igual. É, são gêmeos para mim. É, ele disse assim... É, vamos é, compartilhar a cozinha, né? Uhum. Vamos fazer, cada um faz um pouco aqui, é, passa um pano no chão, faz não sei o quê. Ele falou: não, não vou compartilhar, não vou. Mas por que? Não, porque eu já faço, eu não, não vou entrar nessa daí. Mas por que? A gente está querendo dividir. Não, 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 eu já faço, eu não vou fazer. Quando eu quiser fazer, eu faço. Não vou fazer, você não manda em mim. Então são essas picuinhas que às vezes a pessoa, às vezes por falta de, um, de uma inteligência emocional mesmo, você acaba é, é, criando é, é, arestas ali, criando animosidade à toa. E às vezes o público pode olhar isso como um mandão, você entendeu? Porque todo mundo, por exemplo, nesse caso, cavalo. Ah, eu não faço cavalo. Pô, peraí, não é eu não faço. Você, ela pode falar, ó, eu não gostaria, eu não gosto, é, é difícil, eu acho que não é legal. Agora, eu não faço, por quê? Que estrela é essa? Todo mundo vai ter que passar ou pelo lixo, ou pelos porcos, pelo cavalo, pela, pela, hortaliça, enfim. Agora falar eu não faço e se me colocar eu vou prejudicar quem me colocou. Não, mas eu vou falar uma coisa. Eu achei que ela tá corretíssima. Ele então, foi com história de vingancinha para cima dela? Mas, mas tá de novo, é. eu não é gosto o jogo ó, dela. Eu não gosto do laranjinha. Eu não gosto de laranjinha. Mas é o jogo dela. Agora Ricardo. eu eu acho que é, não é porque eu não gosto dele que eu também tudo que ele fizer não tem sentido, entendeu? porque às vezes as pessoas é que não falo a gente principalmente quando é um quer dizer na vida tá assim né é o Tim Ah Tim é, Larissa Manuela Tim é, Paz agora é Sandy Tim Sandy Tim Lucas Tim é, não sei o que é a briga né na briga eu torço para briga então as pessoas têm que tomar cuidado em, em colocar que quando você torce para um o outro lado não necessariamente precisa ser 100% errado. Então, Laranjinha, para mim, ele tá fazendo um jogo suicida? Está. É, não vai sair agora, porque a, o, o, na declaração lá do Tom, Tomzão, né? Tomzão, porra, praticamente ele falou mentira, né? Que foi a pior defesa para ficar. Um fala, olha, eu quero ficar aqui por conta disso, o outro, olha, toda a minha, as drogas, aqui vencendo as drogas. Ah, oh, pessoal, se deu, deu. Se não deu também, tá tudo bem, família. Porra, cara, aqui. Não sabe se vender. Tanto é que acho que ele tem tá alta, né? Para sair. Olha, ele... é... o Igor Araújo está dizendo o seguinte aqui, olha. Essa Raquel ainda vai se queimar, escrevam. Se queimar com quê? Eu não entendi. Talvez que se então, queimar com quê? Talvez Porque... com, talvez com essa situação que a gente está. Aí trazendo. do outro lado tem a outra aqui dizendo que você não assiste o reality. É, pois é, sabe por quê? Porque não concorda com o que eu estou falando. Então, como não concorda, é o Tim. Então, sempre tem, a... você sabe que pra. você sabe que tem alguns comentários que são próprios de algumas coisas. Então, por exemplo, em reality é assim: "Ai, ah, você não assiste o reality. Ah, você não viu o pay-per-view para estar tá falando essas coisas". E por quê? Porque você discorda do que a pessoa pensa, né, do que ela age, mas está tudo bem. É, tá tudo agora, bem. Agora, tem um, tem um comentário aqui que daqui a pouco eu vou falar que a Raquel é cavalofóbica. É, daqui a é. pouco vamos falar isso aí. Ela, ela, ela não ela vai é porque ela é cavalofóbica, cavalofóbica é. sabe? Enfim, eu achei, olha, eu vou ser muito sincero, assim, como eu sempre sou, e eu faço questão de, de sempre explanar aqui com vocês. Se eu estou. Numa, num jogo. E, a, e o, o talvez o futuro fazendeiro diga para mim: "Olha, se eu voltar, eu vou colocar você no cavalo." Eu simplesmente olho para cara dele e falo assim: "Se você me colocar, eu não vou fazer e você vai ser obrigado a fazer." Eu não esperava menos de você. Entendeu? Que o Felipe ia botar fogo no feno. <laughs> eu ia falar, eu ia dizer, eu ia dizer: "Eu não faço e não você vai ter que fazer, queridinho." Aí eu te taco na roça. Tá que fica à vontade. Agora a gente vai pra uma terceira visão. Você vê que eles estavam ali numa situação. É, não era dedo no, no rosto, não era. Não, estava descontraído, estavam conversando, enfim. Mas ele brincando. Eu acho que, é, eu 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 acho acho que, que se brincando, sim. você fala as verdades também. Sim entendeu? ou não? De repente é uma brincadeira, ó. Vou te colocar no cavalo, hein? É, coloca uhum. que você vai ver. E você vê que eles estavam ali numa... Estava numa, numa, muito leve a situação, né? Uhum. E, de novo, às vezes as pessoas querem é, Mas encontrar... ela também foi leve. Eu achei que ela levou também. um tom de brincadeira. Eu também acho. Ela, ele brincou... É ele... esse ponto ele... que eu quero chegar. Ele, ele pegou e falou assim, eu vou te colocar no cavalo. Ela falou, coloca. <laughs> que que daí, daí eu vou te ferrar. <laughs> eu não faço. <laughs> então você vai ser obrigado a... É isso. É. Eu, eu acho que é muito mais isso do que qualquer outra coisa. Ponto. Muito mais isso. Ponto. Eu acho que eles estavam se provocando... É num nível educado. Isso é uma provocação que você não precisa xingar, você não precisa humilhar, você não precisa. Estava num nível interessante, ó. Se eu voltar, você vai ver, eu vou te botar no cavalo. Aí ele, ah, você vai botar no cavalo? Aí eu não vou fazer. Quem vai ser prejudicado é você. E tá tudo bem, né? Olha, e parece que a Cariucha realmente não entendeu nada do que a Galisteu disse, não entendeu nada do que tá acontecendo no jogo, porque ela zombou, inclusive, dos pronomes de Lucas, Eu E a gente tem, inclusive, o vídeo pra Ela você... continuou? O quê? Vai lá, vamos Ixi, lá. Maria. Vamos lá. Mas eu vou pegar ela, eu pego ela e a, e a safada da Lucas. Olha. <laughs> cara que eu tava bem com essa mania também? De quê? De... A, a, a Yuri. A Yuri, eu boto ah, meus amigos ah, tudo Deus. no feminino. Hum. Vou pegar essa safada da Lucas. Você viu que ela já percebeu a besteira que fez? <laughs> tá e tá tentando arrumar. A Lucas. <laughs> Ou comida. A sopa. O Lili. Boba, sua safada. Pronto. Eita, ela já percebeu. Percebeu, e tava tentando ela arrumar. Ela já percebeu, não, ela já percebeu e agora ela está tentando consertar a situação. É isso aí. Porque aqui fora ela vai falar que ela chama os amigos dela de A. Você entendeu? Escutem o que eu estou dizendo. Quando o sair, ela vai dizer o seguinte: Ah, eu chamo os meus amigos de A, por exemplo, a Yuri, a Ricardo, a Felipe, a Leonardo, a Marcelo, entendeu? Ou seja, esse já é o discurso dela que ela está querendo emplacar lá dentro, porque ela já viu que ela fez cocô. Agora, você vê que é interessante, você vê que a, a, aqui a carinha do, do, do Laranja, né? Você vê que ele se absteve. Por quê? Porque ele está percebendo e ele teve um diálogo com quem, eu não me lembro exatamente com quem, acho que foi com a turminha lá dos Cria, que quando, logo depois que a menina sai da primeira eliminada, né? Ele vem e fala assim: é, isso não foi uma resposta, talvez, em relação a ela mesma. Mas foi uma resposta porque ela pertencia aos Crias. Agora, por que que os Crias estão queimados? Eu estou achando que é por conta da Cariúcha. E essa briga com, com a Raquel. Olha que doideira. Aí eles começaram: ah, mas o Cria não é a Cariúcha. Então eles já começaram a abandonar ela. Porque estão percebendo que se a outra volta, uhul! Esse é o nosso modelo mental. Como a outra saiu, não, não, não. A Cariúcha não representa os Crias. Pelo amor de Longe disso. Então, os caras agora estão tratando ela como, entendeu? Persona, persona não grata. E, e, e tanto é que aconteceu isso com a. E o Black percebeu, né? Da Márcia Fu. Né? A pessoa fala assim: a Márcia Fu tava numa de. É, sou, atleta, sou dos atletas e sou cria. Sou dos atletas e sou cria. Quando a menina sai na primeira eliminação, ela: opa, já não sou cria, não. Eu sou só atleta, viu? Olha, eu sou, sou do time dos atletas Agora, a dona Márcia Fu ontem parando pra conversar com a Raquel Xerazade, puxando assunto de filho, sabe? É, conversando porque nos nossos filhos, sabe? Se é mãe solo também, eu também sou mãe solo, entendeu? Pois é. Que coisa feia! Vamos lá, solta o dedo novar. Solta o dedo novar, seu Leozinho, porque dona Márcia Fu já tentando mudar as alianças. Vamos lá. dois, um que era para o TDAH e o TDAH tirava o sono dele e tinha que tomar um remédio para dormir, que então isso fazia muito mal para o sono dele, não, ele tinha vontade de vomitar o tempo todo, eu aí eu tirei. Mas o que é o TDAH? O TDAH ali pode ser as duas coisas ou uma, das, ou uma coisa só, ele, ele é um transtorno de hiperatividade, ou seja, a criança é inquieta, ela não para, ela está sempre fazendo alguma coisa, tropeçando nos lugares, é ela é inquieta. E o déficit de atenção, ou seja, ele não tem uma atenção, um foco uhum. é, como a gente. Está conversando aqui, eu estou focando no que, que você está me dizendo no e eu estaria ele, ele aqui conversando com você e ele está tá escutando o que o pessoal está dizendo, ele está vendo uma borboleta que passa que aqui, isso? ele está escutando o Pavão cantando ali, então a quem atenção tem, quem, dele fica dispersa. Quem tem, quem tem esse TDAH é, assim? é É uma atenção dispersa. dispersa. Então as crianças com TDAH, elas têm muito mais probabilidade de se ah, machucar, é? de se ferir, quebrar braço, quebrar perna, que se queimar. Isso? É, porque elas são, é, elas, é como se elas fossem desatentas. Mas é que a atenção dela se divide em muitos focos. Ah, entendi. Elas não têm um foco só. É. Pois é, né? E aí trazendo essa. Ela nunca parou para ter um papo. É. Assim, de repente ela se interessou por TDAH. Pois é, mas é como a gente fala, né? É... Tudo bem. Ali dentro são várias pessoas. As pessoas vão se conversar, vão se conversar de várias coisas, vão puxar. Mas é, é, o, é o time que às vezes assusta. Sabe? É o time, né? As pessoas não precisam se fechar também nos grupinhos e nunca mais. Tanto é, quem acho que foi muito inteligente em relação a isso, foi o André. O que o André faz? Eu acho que foi a primeira vez que eu vi alguém fazendo isso em reality. É, vamos lá para o rancho, né? ou vamos para... Né? Nos outros realities, quando o líder chama lá para... Sei lá, para o... Como é? Conviscote, né? Conviscote Sim. Do, do, Sim. Do, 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 do líder. É, ele trouxe o Tonzão. Aí tudo, até a Simeone ficou, como assim? Levou o Tonzão e não sei o quê. Se eu fosse ele, eu, eu, eu não deixo, não, é, não aceitaria por conta da dignidade do grupo, não sei o quê. Ou seja, como se o grupo é, não pudesse ter essa, essa liberdade de se comunicar, de viver e tudo mais lá dentro. E ele foi tão é, genial, eu acho, que ele traz o cara lá para dentro, junto lá com o grupo dele. E depois volta no cara. Uhum. E o cara dizendo, tá tudo bem. A gente já se declarou como é, oponentes e tudo mais. E Olha, a Cariúcha, ela disse que ela não chamou o Lucas de viado. Ela disse que não? Não, ela disse que não chamou. Então, mas aquele. Ser... Ela disse, ela. Ela pode. <laughs> Você vou... sabe exatamente o que ela. Porque eu fiz a leitura é, labial dela ali, eu não. Porque tava já no pi, né? Tava no pi! Você é... sabe exatamente o que, ela, o que ela disse? Então, o que ela disse foi: ela chamou ele de mulher da rua, né? Tipo, barata. E também disse: chamou ele de. É, aquele dia, no, na própria votação, falou: Se eu, a... Se eu abrir a minha boca, eu acabo com tudo! Mas, então, mas chama, chama, mas nesse, é, não teve um, um, alguma coisa de enrustida alguma coisa assim? Você é, tem aí, não? Você tem o trecho pra gente tentar. Vamos ver, Léozinho. Eu tenho o O de ontem, vamos ver. Então, vamos lá. é Viado, viadinho, putinha barata e imitar o jeito da pessoa quando você putinha fala barata. aqui. Imitar o jeito da pessoa, isso aí pode, se, pode ser considerado independente... Ela chamou ele de putinha barata. Mas, mas, eu com a mas não, não foi a homofobia isso. Falou foi demais Obrigada. E ela dando uma de que não fui eu, né? Não adianta falar que, ah, não falei, não falei. Era tudo que foi falar. É, eu sei que. Eu, eu, parece que quando eles estavam lá na casa da árvore, que ela vai se referir a ele. É, parece que ela fala alguma coisa nessa coisa de ah, não sei o que, é enrustida, não sei o que lá. E, enfim, ficou feio para o caramba, por quê? Porque alguém que. É porque ela é bonita pra caramba, né? Não, e vem limitar, é, vem militar. E, e, e justamente... Eles é, ela que atua. tudo errado. É, ela quer militar e, ao mesmo tempo, atuar sacaneando os outros. É muito feio, né? Enfim, ela já se queimou. você não, não tem mais salvação. Inscreva-se no canal, dê o um like, faz muquinho, pessoal. Faz muquinho, vai lá. Cadê os meus amendoins? Cadê minhas paçocas? Pois é, desce o dedo no like porque nós estamos aqui hoje mostrando para vocês. Pega o chapéuzão, põe na cabeça, Ricardinho. É, vai sortear, olha aqui. Ó. Bora lá, que daqui a pouquinho teremos sorteio de chapéu que é o mesmo chapéu usado na cabeça dos fazendeiros da semana, está sendo sorteado para vocês aqui no nosso link, é podcast. Então, para que você possa participar, você tem que ser também, inclusive, do próprio território nacional. Além de você estar no território nacional, você tem que fazer o quê? Você tem que pegar, é, fazer colocar o teu nome, a cidade de onde você é no chat, o teu e-mail também deixar público e responder a pergunta. Você acha que Galisteu interferiu no jogo? Vocês acham que Galisteu interferiu no jogo? Então faz o seguinte, desce o dedo Vai fazendo tudo acontecer, por quê? Porque aqui, além de você se inscrever no canal, deixar o seu like e também acionar o sino para que você receba a notificação todas as vezes que um novo conteúdo chegar até você, você também pode levar para casa esse belo chapéu. Não só chapéu, mochila, caneca, caneta, tudo aquilo que a gente está sorteando aqui no nosso Link Podcast, tá bom? É, tem os rogeiros, roceiros pedindo voto, Vamos lá, ver os roceiros pedindo voto. Show de bola, até comentei, né? É isso, garoto. Respira fundo. Esse é o, o último, coração, não é? Pai. É. Fala meu povo lindo, só quero só agradecer essas duas semanas. Agradecer as duas semanas foi maravilhoso. Foi aqui. Joguei, como Joguei. tudo no verbo no passado. Verdade com ética e faria tudo de novo. Se você acham que oh. o meu jogo foi bom e quiserem que eu ficar, eu vou ficar aqui. Vou jogar mais ainda. Vou para cima. Agora? Escuto é vocês. Se acha que já é, vamos oh. para cima. Ah, se acha é que já é, tá tudo bem. Beleza. Vambora. Tipo que tipo, que venda é essa, bicho? Muito feio, né? Desenrola, bate, joga de ladinho. Você entendeu? Tipo, hum. cara, uma venda muito zero zero venda, zero persuasão. Ué, mas para uma pessoa que acha que manada é bicho é eu, manada, e, tás, que... e ela eu falou... não sou nem manada nem hena é tipo cara manada ela quis dizer até porque é uma figura manada. de linguagem manada é o um coletivo de elefante Opa. Não, e outra é a manada quando você fala efeito manada é aquele efeito que onde vai vários você segue é a Maria é a Maria vai com as outras simples assim né e isso no jornalismo é usado tanto, mas tanto. Efeito manada. Olha, a Camila continua achando que Raquel falou de doença. Falou que a Adriana passou o pano para Raquel. Junto, mas como falou de doença essa menina? A Vitória Fernandes de Sá está dizendo. A Camila... Gente, ela é surda? Gente, não. mas... A Camila Simeone, ela é surda? Será que foi preciso passar realmente o VAR, todo mundo assistir, para saber que ela não falou de doença? A Camila, quem que é? A Camila é Simeone? A Simeone. É, ela falou. É, pois é. Mas aí que tá. Mas mostraram para eles, o VT não, né? Só falou que ela não tinha dito. Você entendeu? A gente viu o VT, eles não viram o VT, eles não viram o VAR. Não é? Por isso que a outra... Ah, mas aí é que tá. De novo, é o gatilho do compromisso e da coerência. É muito mais dolorido você assumir que errou do que permanecer no erro, cara. Isso é, isso é da vida também. Você pode ver se encontra esse tipo de situação na vida. Que é, eu prefiro permanecer no erro do que assumir que eu errei. Do que assumir que fala, putz, é verdade, eu errei. Não, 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 veja bem, não é assim. É porque por esse ângulo é que você também disse tal coisa. E ela tá nessa daí. Ela não vai aceitar o erro, cara. Até porque ficou muito feio. Por... Ficou muito feio. Mas Cariúcha e Simeone dizem que não cuspiu em ha Gente, não foi ninguém cuspiu em ninguém. Olha como elas são. Ninguém cuspiu em ninguém. A Raquel só falou assim: não cuspa, não cuspa. Como quem diz: não cuspa, não, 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 não se aproxima não se tão aproxima. perto. Não cuspa, porque se você cuspir, você vai ser expulsa. E tem o um vídeo porque aqui a gente tem var. Vamos lá ver. Vamos ver. Eu acho que... A gente não tá maluco. O negócio não precisou fazer assim. Aí depois que ela falou. Olha lá. Eu não falei, ó. Depois. Eu vou ver na Que a gente não tá maluca de te ter ouvido isso. Não mesmo. Quantas vezes eu acertei? Fala, ela não falou doença. Pegaram Pegar alguma coisa. coisa. Eu posso pegar alguma coisa. Corrigir várias coisa, vezes. Né? Ela não falou doença, falou pegar alguma coisa. Aí, como ela viu ela não ela falou, falou isso Não, não falou. Momento. E falou, você pode ser expulsa. E ela mesmo falou que não ia repetir. Ela só falar a hora que eu quiser. É, ela sabe isso que ela mesmo. Ela tá falando, é... Aí elas estão pegando... Ok, então vamos no VAR. Tem nesse pedaço, Leozinho, que ela fala é, da hora do... do da... Como se diz, da du, du, du. atividade das flores, para a gente ver esse momento tem? específico. Legal, Leozinho, tem lá. A Raquel Sherazade falou: eu posso pegar alguma coisa. Ela não disse isso em nenhum momento. Mas tem o var, porque aqui a gente mata a cobra e mostro. E a cobra morta? E a cobra morta também. Vamos lá. O Léozinho tá separando ali o trechinho pra gente, pra que a e... gente possa realmente mostrar para vocês. Show, enquanto Mas ele... enquanto isso tá chegando super chat, Boa. Olha, A Vitória tá dizendo o seguinte, Simone acha que a Adriane tá passando pano. A Adriane poderia colocar para elas verem o Tombo delas, é isso. Eu, se eu fosse a Record hoje, é que não tem, não pode ficar dando palco só para duas dentro do jogo, né? Mas se eu fosse a Record hoje, eu exibiria assim, só para calar a boca em alto e bom som. Em 300, oh, decibéis. temos lá, bora lá, Leozinha, nós temos o VAR. Bora lá, ainda não está, tá, tá afinando ali a. Tá afinando. Tá ruim, Mas você vê que, que interessante. E, e depois eu quero levantar uma outra situação também, Não. enquanto o Leozinho, na hora que você achar, você fala, tá, Leozinho? Achou? Não, né? Então vamos lá, seguinte. E vamos supor que, hum. cara, a gente passou dois anos de pandemia onde o mundo falava assim: Ó, oh, toma cuidado! Distanciamento, né? Se proteja! Realmente, não é legal você ficar muito próximo da outra pessoa, falando Sim, ali, verdade. os perdigotos voando ele Sabe que tem, tem nome? Sabia que os cuspinhos que saíram? tem nome? É, Se chama perdigotos. É, perdigotos. É. Então fica... Aí alguém fala, olha, eu não quero você cuspir de mim. Eu me protejo e eu te protejo. Então a atitude de ficar falando muito perto e cuspindo na cara não é só uma falta de educação. É algo que eu estou talvez jogando... Mas tem uma coisa... Um é assim, simples mas assim. tem uma coisa... É, achou? Achou? Então. Achou? Bora lá. Vem cá na minha boca. Eu não, não. Lá, não. Eu não tenho medo de você. Com as suas bonitas palavras. Eu não tenho medo de você. não. O que, que tem? Tá Temos áudio? Demos áudio também? Temos... Vimos o vídeo e vimos. Agora vamos ver se tem o áudio também. Mas com certeza o Leozinho vai encontrar. Fica na olá, minha olá. Boca. Eu não tenho medo de você no com as suas bonitas palavras. Não. Eu não tenho medo de você. Cospe, não. não. Pena que não tem outra parte, que é cospe, não, senão você pode sair da. Mas não tem esse pedaço que não você pode ser expulsa? Você pode ser expulsa, tal? Eu estava, guspindo, eu estava falando alto. Ela falando que estava com medo de pegar alguma coisa, alguma doença. Eu não tenho medo de você... Com cospe as não cospe claro, não, não cospe Eu não tenho medo de você... Não cospe não. Não cospe não que você vai pode ser... E... Aí, ó, você pode ser expulsa. Ela, foi só em nenhum isso que ela falou. momento ela falou que a, a, a cariúcha foi, a que ela poderia pegar uma doença, em nenhum momento ela falou isso. Em nenhum momento ela disse isso. Eu não sei da onde tá tirando a cabeça aí imunda da própria Camila Simeone e da própria Cariúcha. Eu não sei da onde que elas estão tirando essa ideia. Que a, que a, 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 a Raquel Sherazade falou isso. Ah, e ainda bem, sabe? Ainda bem que agora tem o VAR. É. Ainda bem que tem tudo isso, justamente para a gente acabar com essas bobagens, sabe? Porque eu acho sempre o seguinte: é, uma, uma mentira contada várias vezes, ela vira verdade, é, né? E, e principalmente quando a pessoa sabe que errou, mas não quer assumir, ela vai ficar encontrando pontos para justificar. Você viu que elas já começaram? Não, foi depois. Tanto é, você viu que ela começou que ela mesmo disse: eu posso falar assim. Porque, como elas já fizeram a cabeça dela e a, e a Raquel não estava nem sabendo se ela tinha falado ou não, uhum. é, elas já começaram a se apegar a algo que elas mesmas criaram na cabeça dela. Deixa eu dar um exemplo para a vida. Como é que, é, que é, é, é complicado. Cara, isso é tão violento, cara. Por isso que eu falo, essa essa essa, essa Simone, né? Cuidado com essa mulher. Inclusive, cuidado com essa mulher na vida. Porque ela tem um padrão é, de, de, de manipulação. Emocional muito grande. Então vamos lá, vamos naquele mesmo exemplo? Então eu vou lá e cumprimento. Ô, oh, tudo bem? Como é que você está? Ah, que prazer, que ótimo, tal. A minha esposa vem e fala: você precisava ser tão dado assim? Eu falo assim, como tão dado? Não, você falou para ela, tal, que, a, a, que você estava amando, tá ali. Eu falei, eu Não, falei que estava amando. A Simeone é o tipo de. de eu acho que é o, é, ela tem uma característica de mulher. Por exemplo, vai, eu sou a Simeone me cumprimenta. Aí você me cumprimentou, beleza? Beleza. Passou, sento na mesa e pego e falo assim, nossa, eu achei que ele me cumprimentou de uma forma, acho que ele está querendo sair comigo. Pode ser. Mas deixa eu só finalizar sabe, aquilo ali, Felipe. Sabe, você só me cumprimentou. Então, mas, ó, mas eu quero, eu quero ver só me quanto. cumprimentou, então assim, ele deu em cima de mim. Sim, mas... Sabe? Ó, não, mas sabe qual é o problema? Quando ela faz isso nesse, nesse ponto, tudo bem. Ela está falando dela com alguma coisa. O problema é quando ela planta essa ideia na cabeça do outro. Lembra que eu falei? A menina vem e me cumprimenta, eu cumprimento a menina. A minha esposa vem e fala assim, pô, peraí, por que, que você foi tão amável com ela? Por que, que você fez tanto? Eu falei, não, eu, eu só cumprimentei, eu só falei, mas você disse que você estava amando, tá ali. Eu falei... Não, mas de repente eu falo isso para todas as pessoas. Você entendeu? Eu não falei, começa a justificar algo que eu não falei, e ela fala: Ah, então quer dizer que você fala isso para todas? É o que a Simone acabou de fazer. Peraí, a Raquel já começou a se justificar que ela falou sim e poderia falar de novo. Mas ela não falou nem a primeira vez. Mas como ela já manipularam e ela tentou se defender, ela já começa a criar na cabeça, é o que o pessoal fala, né? criou um, como é? um, um apartamento, uma cobertura na cabeça da Raquel. Por conta dessa. É, é, pegando quando você está em forte emoção, você muda a realidade. E a pessoa começa a achar, puta, acho que eu fiz merda mesmo. Uhum. E é o que elas estão fazendo agora. Uhum. Se apegando em algo que nem aconteceu, e o desdobramento que também foi a partir de algo que não aconteceu. Uhum. É perigosíssimo isso aí. Mas é como você disse: ainda bem que tem o VAR. Porque se não tivesse. E, e na vida não tem var, né? Tá vendo o perigo? E na vida não tem var. Na vida não tem var. Você na tá o dia a dia não tem var porque é. você não tá sendo filmado 24 horas por dia. Ela é perigosa, essa mulher. Ela é perigosa. Ela é perigosa. Ela é perigosa. E dona Cariúcha é burra. Porque a Cariúcha entra na ideia dela. <laughs> não é, entrou. Não é nem caribruxa, é cariburra. Essa é a história. Entrou, entrou. Porque ela entrou na da Simeone. Ela acha que a Simeone é a grande mandante, é a mestre dos magos. O que ela a, a Simeone manda ela fazer, ela faz. Vira uma regra. E aí ela só. Ela só porque o que a Simone está fazendo é queimando a Cariucha, querendo que ela saia mesmo. Entendeu? E é engraçado que essas pessoas não se percebem, né, o Felipe? Quanto mais essa, mais quanto menos gente tiver dentro da casa, melhor é para Camila Simeone, porque ela começa a garantir ali também. Obviamente, claro que ela não vai ganhar, mas na cabeça dela ela precisa isso. É disso engraçado é. que, por exemplo, o Black, é, como ele já vem no reality show, é, e ele tem uma, uma cabeça até muito mais perceptiva do que a do Shai, viu? Uhum. E a outra, para mim, aquela. Vamos por partes. Então o Black, ele já, já pegou essas, essas bolas. Ele pegou a da, da Simeone, ele pegou da. Da, da Fu, né, da Márcia Fu. Ele pegou que eles vacilaram na, em, em não salvar o. O cozinheiro. Uhum. Ele tá muito antenado no jogo, cara. O Black tá muito antenado Ah, no jogo. mas eu posso te falar? O Diga Black lá. tá fazendo um jogo muito ruim. Muito ruim, mas muito ruim. O Black não aprendeu nada no BBB. O já também tá fazendo um joguinho não, muito. A Nádia, para mim, é a confusa. Se fosse botar um adjetivo para Najela, é a confusa. Não, do nada, do nada ela sai gritando na casa. Do nada. Não, do, do nada. Não. E quando ela vai escolher? Nadja... Outra pessoa, né? Porque ela fez tanta coisa na cara que virou uma outra pessoa. Não é nem, nem, nem a Pessoa. É Nádia. Outra, outra pessoa. pessoa. É. Tá. Então, o nome dela é Pessoa, né? Agora Nadia é Nádia outra pessoa. pessoa. Ela se mexeu tanto, mas tanto que é Nádia outra pessoa. Então, ou seja. Ela, ela do nada, ela surta, assim, sabe quando você percebe que é justamente só para aparecer, pra, pra poder estar tá no jogo, sabe? Não é nem para fazer VT, eu acho que todo mundo tem que não, fazer. Não, ela é mesmo. confusa. Ela é confusa. Ela, ela é, é confusa, é. Ela não tem, assim, ela, ela não tem uma, uma situação linear, ela não sabe exatamente o que tá acontecendo. Você vê que na hora da votação. E você, Nargela? é Eu, então, aí eu. Ah, é, ah... E fica nessa daí, cara. É muito doido. Olha só, a Vamos Vitória ver. Fernandes está dizendo o seguinte: Kariusha tentando passar pano por cima de. Todo mundo usando a cor dela para se vangloriar. Isso foi justamente o que o nosso querido a Vitória Fernandes de Sá mandou um super chat aqui para gente e ela tá falando justamente sobre isso e que o que o Ricardo já tinha deixado claro aqui logo no início do nosso programa. Ele já falou a respeito disso. Agora desce o dedo no like, pessoal. Desce o dedo no like porque o like confunde a audiência. O like confunde o algoritmo e aí e nós podemos crescer a cada dia, tá certo? então desce o dedo no like, inscreva-se no canal e também acione o sino para que você receba a notificação todas as vezes que o um novo conteúdo e é, que o um novo conteúdo chegar até você. Nádia está se aproximando da cariucha, tem vídeo, vamos lá. Você viu como ela é perdida, né? O cara vai ser aproximar da caniucha ela é completamente maluca <laughs> vamos ver Cande isso é, isso é. não concordo com você e, e também é parceiro aqui da, da é isso da aí não é, é meu amigo é verdade ele né? não é meu amigo não é seu amigo é teu parceiro volta no jogo. início por favor que a gente tava jogo, sem porque... o áudio não deu para entender o que, é. que tava é. rolando não concordo com você e, e também é parceiro aqui da, da é, é da isso aqui. aí não é meu amigo é, verdade. Ele é. não é meu amigo. Não é seu amigo, é teu parceiro de jogo. Nem de jogo, porque ontem ele falou assim. Ah, você é minha terceira prioridade de salvar. Eu falei assim, não existe terceira prioridade é. de salvar. Tu tá mandando eu me lascar pra lá, né? É. É. Meu olho tá bem aberto. É verdade. Uhum. O bom é que você é esperta. Você tá vendo isso? não um A beijo. sacanagem. O bom é que você é esperta, você Olá. vê. Beijo. Na realidade, quem tá usurpando quem é a cariúcha usurpando a Nádia. Não tem isso, não tem. Que na hora do salvar um, você é terceira, é só pra só um. Você tá é, entendendo? Aí tu vai pra roça. É tipo um se lasca pra é lá. É isso aí, ó. Você tá entendendo quem tá manipulando quem? Lógico. Lógico. Você é esperta. Você, você é tem esperta. visão, você abriu o é, olho. É, como que Você é burra pra caralho. O maior Opa, desafeto da cariúcha é o. <laughs> Como é que chama o cara lá? O, é. o, o, o ex-militar lá, como é? O ex Jojo O Lucas, Lucas, o Lucas, Lucas. Souza. E ele, porque... Você não tá assistindo a Fazenda, não? Não, o nome pra mim é, cara, vocês não tem ideia. Eu, eu, é já é folclórico, já. Ricardo. Eu troco muito nome, é. cara. Eu troco muito. Tanto é que eu chamo a Simeone de Simeone, porque foi uma maneira de eu conseguir decorar o nome dela. É Simeone e Miranda. A outra é a Miranda. Miranda. Você entendeu? Porque eu não consigo. Ainda mais que elas são meio parecidas. Aí eu fiquei, não, Simeone, Miranda. Simeone, Miranda. Senão eu, eu, eu me atrapalho. E ali? E ali, assim, quando ela vê. Agora, a Nádia, é... ela. Enfim, eu acho ela uma coitada, bicho. Eu acho ela uma perdida, ela é muito confusa. Ela não sabe nem para onde ela vai com aquele carrinho de, de, de mão que ela tava saindo ali da própria oficina. E o xixi, e o xixi? E o xixi, hein? E o xixi? O xixi foi maravilhoso. Mas tanta coisa aconteceu que o xixi ficou para trás, entendeu? Não, é? não valeu mais a pena o xixi. Mas, cara, sabe? o xixi foi uma coisa. Eu acho muito feio isso, cara. É. É tipo assim. Eu já acho feio homem mijando em qualquer lugar. Entendi. Eu acho já homem mijando assim, eu já acho muito feio. Cara. Eu já tive um amigo meu que parou para fazer xixi, sabe aonde? Sabe aqueles quando você vai para festa e fica aquele ombrelone umbrelo... é, do de Starpac, como chama de? Eu não sei. Ah, o ah, você fala umbrella, ah, aquele negócio é, grande, Eu não sei. sei como chama aquele negócio ali. Quando você estaciona o carro ali, é tem o... um balcão ali. Tem do... o balcão e a, e o... a recepção da, do manobrista. Recepção do manobrista, pronto. Um amigo meu, o Goró, foi lá. <laughs> Quem nunca, a, né? A festa cara? saindo, todo mundo indo embora. De repente eu vejo, não vou falar o nome da pessoa aqui, tirando tudo para fora e mijando. Você ali. quer que eu conte uma pior minha? Gente, mijando ali, na recepção do manobrista. Ali, naquele, naquele púlpito que eles têm, que eles deixam ali. É isso, justamente pra... um púlpito aí, É, exatamente. eles deixam ali para poder fazer a recepção. Que eu olhei eu falei, eu não acredito. Que não, você, quer, você isso. quer que eu conte uma pior, cara? É. E o moleque? Moleque, vai ter uns, uns 19 anos, cara. E eu saindo da Shampoo. Você lembra da Shampoo? Da não? Shampoo! Você lembra da shampoo? Nossa, você foi longe agora, hein, Ricardo? Você lembra da Shampoo? Leal, lógico que eu lembro. Que tinha vários andares assim uhum. tal, ali perto da, do quartel. Sim. Eu é, não sei que rua que é aquela, eu sei que é perto do quartel. É. Eu saí de lá Tríbado. Ali era tutóia, não Acho é? Acho que é tutóia, É, é tutóia, é. Eu sei que eu saí de lá Tríbado. Uhum. Né? E aí eu falei, cara, preciso mijar, preciso mijar, preciso mijar. Aí eu falei, cara, vamos mijar aqui. Eu, amigo, eu. Já era tipo 4 horas da manhã. Aí eu me ponho a mijar. Adivinha onde eu tava mijando? Aonde? Em, no, na, embaixo da, da, da guarita do soldadinho. <laughs> Ali do segundo comando do exército. Maravilha. Adivinha o que aconteceu? O que, que aconteceu? A gente aconteceu? foi escoltado com umas metralhadoras. Você tá louco? Você tá louco? Você tá mijando no quartel? Eu ia dizer, ah, quartel! E eu saí mijando quase na bota do cara. E o cara, você vai mijar em mim? Cara, foi um escoltado. Maravilhoso. Cara. E aí, Maravilhoso. quando. Cara, foi horrível, cara. Eu achei que eu ia morrer. Sabe igual o outro lá em Abu Dhabi, lá? Como é que chama o, aquele humorista que achou que ia morrer? que os caras, ah, me botaram na salinha. O rabinho? O rabinho. Eu tava igual. Eu falei assim: meu, agora os caras, gente, os caras vão matar a gente. Né? E até que você parece o rabinho um pouco também. <laughs> hum. Aí os caras só deram uma canseira na gente, um esculacho. deixaram a gente em posição lá de sentido ali, acho que uma, uma hora para passar você a, bebaço. a bebedeira. É. E aí depois liberaram, mas uns esculacho, uns... Eu quase mijei na bota no cotuno do cara, cara. <laughs> Imagina a situação, cara. <laughs> Bom agora vamos falar do que vamos falar de beleza vamos falar de ust cosméticos pois é olha só desde quando nós estamos aqui há muito tempo falando sobre ust pessoal pois é e olha só aproveitando que é você já já estamos chegando quase ao nosso final de semana você tem que aproveitar e fazer o que entre no site agora www.ustcosméticos.com.br justamente para você ficar sabendo de tudo, mas de tudo que essa marca pode trazer para você. Porque a Ustê é totalmente vegana, pessoal, multifuncional e com alta pigmentação que, que tem o um propósito de valorizar a beleza de cada um em suas rotinas diárias. Ah, e ela é totalmente cruelty viu? É uma infinidade de produtos de alta qualidade para todas as peles, gostos idades, como o gloss labial. Plump, que é esse gloss aí que tem um efeito bocão, que você pode ficar parecendo, inclusive, a própria Angelina Jolie. Então por quê? Porque ele faz toda a diferença. Ele deixa o seu lábio muito mais bonito, sedoso, hidratado e você pode fazer toda a diferença com o gloss plump, tá bom? Bom, e além disso, a Oste também tem blogs e tutoriais para descomplicar a sua rotina de beleza diária. Então acesse o site agora, www.ustcosméticos.com.br www.stcosmeticos.com.br, www e você vai entrar e você tem o seu o seu cupom de desconto que é LINK10. LINK10 é o seu cupom de desconto e aí você pode adquirir todos, mas todos os produtos da UST aqui conosco, inclusive no link podcast, tendo esse descontão, sabe por quê? Porque UST é a beleza da vida real. E Ustê é você, né? Em espanhol? UST é Uste você. É você, Uste, né? UST é você. E ali, dona quem vamos para a prova do fazendeiro? Porque a vingança é uma pro, é uma, um prato que se serve. Pode <laughs> rodar <laughs> <Ai. risos> <Banjootan>. muito bom. <laughs> <coughs> A prova foi essa. Põe de novo, Leozinho. De... Tá valendo! valendo. O que, que você achou da vitória da, da moçoila? Eu achei maravilhoso. Mais acho uma porrada pros cria, né? maravilhoso né? só pra eles largar a mão de ser tudo tonto, sabe? Esse pessoal largar a mão de ser trouxa. Adorei. Porque eu acho que existe uma barreira entre você não entender e você ser burro. Sim, na distância é absurda. É abissal. É. Só que eu vou pra última. Sabe? Uhum. Eu fico com a última opção. Eles são burros, cara. É isso que eles são. Eles, você falam quem eles? O, o grupo o, cria, o cria? Todo, todo, ele. É porque é assim. É, entendi o que você quer me dizer. Mas de novo, a dor de é, assumir o erro acaba sendo muito maior do que a dor de continuar sendo teimoso. Entendeu? Então elas vão achar alguma forma de não, não, a gente não errou. Não, acho que a Magalisteu, então é, e a produção talvez estejam mentindo, estejam manipulando. Cara, isso acaba com o jogo delas, isso acaba com a sobrevida delas, né? Eu, eu acho que a, a Cariúcha acabou. Eu acho que ela dificilmente, pra, até porque ela não dá dando indícios que vai mudar, né? Então eu acho que acabou. Ela não percebeu é, o que está acontecendo. Ela está tomando as pancadas, mas não está percebendo o que está acontecendo as pessoas estão isolando ela como eu disse o próprio grupo está isolando ela está tentando te dizer olha ela é... tanto é que acho que foi justamente o que que é isso aí tem, tem mais fases ainda para a gente ver então vamos ver mais tem mais ali ó tem segunda e terceira fase bora lá vamos ver três. dois roda direto um som na caixa Eu não entendi que esse rapaz fica toda hora tentando botar Está o bem, pezinho antes de pegar. Um, Ela já vai e pega ai. muito ali na mão, ó. Tá vendo? E ele? Ele já parou? Ele cansou? Tem que pegar um número específico de. Mais pesado. Por favor, os alvos, alvos defendidos, vamos lá, podem depositar a colheita. Ah, o dela tá bem mais pesado, hein, não tá? Pelo jeito de... Agora lá. a decisão, gente, está entre a Jaque e o Sander, competidores, e aí, hein, como é que tá o coração? Bora a segunda fase dessa disputa? Saindo tá pela boca, mas vamos que vamos com é tudo. É o que eu senti, né? Ele tá saindo pela boca e não tá não, conseguindo. Nada mais correr. Vai valer. Tudo que vocês escolheram ah, até agora, esse. Pode jogar esse aqui, então, na plantação ou não? Podem deixar que a produção tome conta disso, tá podem voltar para o lugar. Sabe por quê? Porque não vai ser agora. Vocês vão ter um tempinho para respirar. Olha que delícia! Ah, vocês vão poder recuperar essa energia aí. 12.8 Jaque! Ah, Chegou pra fazendeira! É... E é legal que durante a semana, você viu que ela estava conversando, eu não sei exatamente com quem, e ela disse assim: Eu sou boa em provas e eu vou me focar mais ainda nas provas. E aí conseguiu. Parecia que ela estava prevendo o que ia acontecer, né? Muito bom, muito bom. E quando ela volta, a galera não sabe o que está lá. Ela arranca o sino, ó. ó. Olha, olha. Olha a cara das três. Meu Deus do céu. Olha. Morde a boca para não falar o que quer, né? É, eu acho que como disse o Black, você sabe que quando a no primeiro eliminação, o Black falou assim, ó, o povo não quer mais baixaria. Então acho que as pessoas tiveram uma overdose tanto de Deolane, que acho que qualquer coisa que vai para esse lado, o povo tá querendo... Cair fora. Cair fora. Não quer mesmo, né? É, eu a, acho. A do... Deolane, eu acho que ela foi a grande chave de virada de Acho que <laughs> de foi, viu? Porque pelo menos as pessoas sabem o que não pode ser feito, né? É, acho que ela fez tudo que não, que não era para ser feito, né? No nível de baixaria, de falta de educação e tudo mais, cara. O que mais? Tem mais aí, Leozinho? Sorteio? Já vai pro sorteio agora? Já vai agora? pro sorteio? Bom, então vamos sortear. Vamos bora sortear. E porque... é agora? Em Já cinco. falamos do xixi também, né? Em cinco. Vamos lá. Em cinco. Cinco. Bora lá. Quatro, três, três dois, dois, um. Bora lá. Olha a Lígia Freitas. A Lígia foi ela que levou o nosso Que chapéu. legal, hein? Mas ela é da onde? Lígia, você levou esse chapéu. A Lígia Freitas é da onde que é? Será a que Lígia... a gente consegue? A Lígia é de São Paulo! Olha só! Que legal. Muito São bem! São Paulo Capital! Lígia Freitas de São Paulo, capital. Você levou o seu chapéu do fazendeiro. Pois é, então olha só, você vai poder curtir bastante aí com a sua família, inclusive assistir a Fazenda com ele na sua própria cabeça, coração. <laughs> Meus parabéns para você, é isso aqui, aqui no nosso Link Podcast. Você consegue realmente levar os seus prêmios e participar? Porque aqui é um do, do. Aqui é o único podcast que você ganha presente todos os dias. É, não. Eu fiquei abismado. Todos Quando os eu dias. soube que era todos os dias, eu falei, caramba, todos os dias? Todos, todos os, os dias. dias foi muito bom. A gente precisa. A gente chegou quase. A gente já está com 500, quase 520 mil inscritos por causa deles. Eles e aí, merecem, merece. né? Eles, é isso mesmo. Eles ficam aqui com a gente fazendo tudo acontecer. E eles sabe merecem. quantas pessoas simultâneas a gente teve aqui? Qual foi o máximo dos simultâneos? Quanto? 2,5 mil pessoas. Uau! 2.500 pessoas isso simultâneas. Isso é muito bom. Muito isso bom. é muito bom, hein? Nossa audiência é bombane, é. Bom, Bani. Muito bom. Olha, o que, que eu vou falar para vocês? Eu vou falar que hoje nós temos eliminação. As, as pesquisas apontam laranjinha deixando o jogo, mas de uma forma muito grande para ele deixar com uma rejeição absurda. Vai ser o laranjinha? Eu acho que vai ser o laranjinha. Eu, eu queria vi, que fosse o tonzão. Eu vi algumas pesquisas que era o tonzão. Acho que tanto faz. Mas acho que assim, ó. Mere... Assim, a minha. Se eu fosse votar. Se você fosse votar, senhor Felipe, quem você votaria? Nos três. Nos três? Não, mas escolhe uns. <laughs> o Felipe. <laughs> um só, Felipe, um só! Ah, eu colocaria o laranjinha. Eu colocaria o laranjinha também. Eu colocaria o laranjinho. É pernóstico. Pernóstico? Que que o é que, que é isso? Pernóstico é aquela pessoa que vai. Pelas beiradas, não te encara, sabe? Sempre dá um jeito de te embrenhar numa situação. Pernóstico. Pernóstico, pro mal, né? É pernóstico, eu acho. Muito bom, seu Felipe. É por isso que eu falo que vem de aprender. Pernóstico. Pernóstico. Eu acho. Você sempre traz umas palavras. Com catenário. Com catenário. Você sabe que eu adquiri <laughs> esse aí e tô usando direto Espero agora. Espero que você morra. Com Esse é meu livro. É Espero que você morra é o livro. É. Maravilhoso livro Ó. de Ricardinho Ventura. Espero ah, que você morra. Deixa eu chamar o pessoal, então. Vai lá. Meu congresso que acontece no dia 2 de dezembro. Para você saber mais, me conhecer pessoalmente, conhecer outros especialistas do Brasil e do mundo, não minta para mim.com.br barra evento. Considere você conhecer as condições para você participar. É muito legal, você aprende a linguagem silenciosa, inclusive para se proteger, iguais essas pessoas, igual a Simeone aí, que fazem a nossa cabeça, constrói aí um, um sobrado na nossa mente, sem ao menos a gente perceber. A gente precisa se blindar desse tipo de pessoa na nossa vida, nos nossos negócios. Não minta para mim, ponto com, ponto br, barra evento. Pois passa lá e saiba mais. E daqui a pouquinho, às 16 horas... Cintia Lima com vocês, levando todo o entretenimento, desdobrando aí também Fazenda junto com vocês e nosso Ricardinho Ventura todas as quintas-feiras. Amanhã eu também estou às 18 eu volto, mas amanhã eu tenho gravação de A Hora do Faro, recebendo o eliminado da semana, que provavelmente será Laranjinha. Vai, fala. É, os meus sumidos, WL e Uri Henrique. Para mim, eu não vi esses caras nessa última semana. Pra mim, tipo assim, a Fazenda Sem Eles continua. Continua linda. Né? Continua linda. É lindo. É lindo. É lindo. Realmente os caras sumiram. Quem que você convidaria pra sua festa de aniversário? Essa semana. para da Fazenda? É. Hum. A Raquel. Com toda a certeza. Mas você diz do, do grupo? Não, de, de tudo ali. Eu acho que também. Acho que. Eu convidaria acho que a Raquel. E gostaria... o Lucas também, cara. O Lucas. Boa, o eu Lucas também. Eu gosto dele, sabia? Eu, gosto, eu tô eu gostando dele. dele. Essa semana é um cara que eu convidaria. Convidaria pra festa de aniversário. Eu tô gostando do Lucas, cara. Eu acho que ele tá, tendo, tá fazendo um papel. Quem muito você radical. não convidaria pra festa de aniversário? Camila Simeone. Nunca. <laughs> nunca. Eu peguei um bode daquela mulher, absurda assim. Eu acho que eu não convidaria a Kariusha. Não, ali eu não convidaria Caryúcho, não convidaria de não, Miranda, mas... eu não convidaria ninguém. Não, mas se queima Cariucho. só com um só. Cada semana a gente é se queima com um. Com um tá, entendi. Não, eu não convidaria a Simeone. Eu acho ela bem baixa, assim, bem, papel bem esquisito, assim. Entendi. É isso aí. Fechou? Fechou. É nóis? É nóis, Queiroz. Daqui a pouquinho, às 16 horas, Cintia Lima também desdobrando tudo com vocês. Eu volto às 18. Enquanto isso, eu vou lá tomar meu lanche, fazer algumas coisas, passar um creme na pele, fazer o pé e a mão. Imagina. Quem me dera. <laughs> quem me dera fazer isso agora. Bom, é isso aí, pessoal. Daqui a pouquinho a gente tá aí. Ricardinho, como sempre, toda quinta-feira é nossa. É nossa. Tá bom, querido? Até, até semana que vem. Tchau, pessoal. Tchau, pessoal.